O ator Werner Schunemann sofreu um acidente no início da manhã. Ele perdeu o controle do carro que dirigia na Avenida Ipiranga e caiu no Arroio Dilúvio. Eu quero mostrar agora a reportagem, daqui a pouquinho, os discursos que o ator fez depois do acidente. Vamos acompanhar. Parece que o ator teria dormido ao volante. Acompanhe comigo. A caminhonete do ator, com placas do Rio de Janeiro, bateu num cano de concreto na Avenida Ipiranga e depois caiu no Arroio Dilúvio. Com o choque, os airbags dispararam. Atordoado e com cara de sono, Werner Schunemann ainda brincou com o acidente. Saí nadando pelo Riacho Ipiranga. Mas o que aconteceu? Não, eu gosto de levantar cedo e queria visitar minha filha no interior, né, ela está estudando no interior. Eu peguei no sono aqui. Pegou no sono? Peguei no sono. O jeito de falar do ator da Globo e a forma de caminhar levantaram a hipótese de estar embriagado. Eu senti a batida violenta ali do concreto que eu quebrei, os airbags, e fui flutuando para dentro do Arroio Ipiranga, onde eu moro há 40 anos e ainda nunca tinha tomado um banho nele. Mas acho que a temporada melhor não é essa. Agora o ator Werner Schunemann vai passar pelo teste do bafômetro. O pessoal da Brigada Militar está levando ele até a viatura, que ele disse que vai fazer o teste do bafômetro. A gente vai acompanhar ali. O ator teve que soprar 3 vezes no aparelho para obter o resultado, que deu negativo, e ele foi liberado. Werner, ficou mais tranquilo agora? Não, eu não estava nervoso. Ontem eu jantei, realmente, eu comi um prato italiano e acompanhou o vinho na minha casa com meu irmão e a família dele. Fiquei pensando, será que eu levantei tão cedo a ponto do jantar influir nisso? Não, mas não... Deu um bom exemplo aí. Já chega a arrebentar o carro, ainda não precisa passar por isso, né? Deu um bom exemplo fazendo o teste do etilômetro, né? O vulgo bafômetro. E agora vai ser conduzido a ocorrência. O carro dele vai ser retirado do arroio aqui e vai ser encaminhado para a Delegacia de Delito de Trânsito a ocorrência. Mas teve gente que registrou o acidente na madrugada em Porto Alegre e criticou a atitude do artista da Globo. É incrível o negócio, cara, essa hora aí, né, acontece com todo mundo, né. Tá com sintomas de embriaguez, o senhor acha? Ele não consegue parar em pé lá, tá, ele se move. Minha nossa, hein. Olha, mas o ator não para por aí, não. Ele discursou sobre vários assuntos, vale a pena você conferir agora, enquanto ele aguardava o teste do bafômetro. Werner fez uma apologia aos airbags e sugeriu uma coisa errada, não usar cinto de segurança. Vale a pena você conferir. De novo, o cinto de segurança não faz a mínima diferença, quem faz a diferença é o airbag. Se todos os carros tiverem airbag, ninguém mais precisa de cinto de segurança. Nós devíamos obrigar, nós, sabe que nem a gente fez um movimento de cidadãos no Brasil inteiro para ficha limpa? Vamos fazer um movimento de cidadãos brasileiros do Brasil inteiro, junto com os policiais aqui. Chega de carro sem airbag. Eu teria me machucado muito, cara. Porque o carro ficou girando para lá e para cá e eu não bati em nada, eu flutuava dentro do carro. Cinto de segurança na época das carroças. Olha, gente, nesse momento ele não estava interpretando, não, hein? O Werner, que é um grande ator de novelas, de teatro, ele não estava interpretando, hein? Olha, além de não ser favorável ao cinto de segurança, que é uma coisa muito errada, é importante a gente ressaltar aqui, que é um equipamento de uso obrigatório e que salvou muitas vidas em acidentes, o ator disse que é a favor do teste do bafômetro, que ele acabou fazendo, mas também é a favor das bebidas alcoólicas. Confira. Fazendo teste, sim, mas esse assunto aí de proibir a bebida, eu sou completamente contra. Por quê? Eu acho que nós vamos começar a ter que parar de proibir. Nós estamos no século das grandes proibições, desde 1950. Ó, quando começaram a proibir cigarro nos restaurantes, eu comentei um negócio com o meu irmão, que é médico. Eu disse, ó, vou te dar 2 anos, vou começar a encher o saco da gordura das frituras. Nos Estados Unidos já tem restaurante que de um lado serve comida que tem fritura, do outro lado que não tem. Daqui a 10 anos eles vão te proibir, e se tu estiver comendo batata frita, vai ter gente te endedando, caneteando, e eles vão ter que se prender. É um absurdo um troço desses. 40 mil anos tomando vinho. A gente não. Vinho e álcool em geral. A gente nem sabe o bem que ele nos faz.
E olha, gente, que o teste do bafômetro deu negativo. Imagina se o teste tivesse dado positivo, hein? Realmente o ator estava...